um papelzinho com. Eu pego um papelzinho com óleo, boto ali, boto um pouco de álcool, depois eu chamo ele. Tá. Isso que eu posso chamo ele. Na hora By de acender. daddy fire you talk to, ok? Yeah, okay. Quando eu for acender, eu te chamo, viu? Agora tá aí. Então tá. So not talking about indoor barbecue. Antes Churrasco. de eu acender. Skewers. Go on this. Into those holes. Ele ouviu. Smells good already. It's not even cooking. Smells good. I can smell it. O cheirinho tá bom só do carvão. Fire. I love fire smell. All right. Cool. Let me see. That's the top. That's the bottom. Daqui, ó, me